Temperatura máxima. Oferecimento Guanabara. Carnaval Carioca é no Guanabara. Um verdadeiro desfile de ofertas. Segundo Domingão de Janeiro. Olha a galera que tá curtindo 2016. E o Domingão traz hoje de volta o TGA, o Tem Gente Atrás, como domingo passado. Olha aí, a fila mais famosa do Brasil, com as suas histórias. Pra galera de Chapecó, Santa Catarina, o Domingão...